A maior arte do planeta é ouvir. A maior arte do planeta que eu ensino nos nossos cursos aqui, nos dois, não é falar. É ouvir. Então, tem a escuta ativa. O que, que é escuta ativa? Presta atenção. Ouvir, interpretar. Ser esperto e inteligente, usar o pensamento crítico e criativo para traduzir e entender o outro quando ele está dizendo. Né? Eu tenho um chefe de 70 anos que estudou nas escolas daquela década, daquelas décadas, que traz uma realidade totalmente diferente da minha. Eu tenho 22, o que é mentira, no caso, aqui é uma pessoa fictícia, gente. Eu tenho 22, estou na faculdade, minha cabeça tá pirando, eu sei todos os projetos, sei mexer em tudo quanto é lugar. Quando eu vou conversar com meu chefe olha, eu falo, vou nem ouvir o que ele tem para me dizer. Aí, dinossauro, né? Dinossauro, não vou prestar atenção. E aí você não consegue traduzir para a realidade dele o que ele está dizendo e depois trazer para a sua e fazer essa troca, aonde a gente tem os ruídos e os conflitos. Viu, Ícaro? Tá aqui, ó, não saber ouvir. Identificar os ruídos, muitas vezes uma comunicação não é eficaz porque existem interferências ao longo da execução, tá? E esses ruídos, gente, não é ruído de barulho, não. Blá, tcham. Tem gente que fala assim, nossa, eu trabalho com muito barulho, eu não consigo ouvir. Não, o ruído não tá no barulho, o ruído tá na comunicação errada de não ter um ambiente correto para se fazer essa comunicação. Esse é o ruído. O ruído não é a máquina apitando, o ruído é o chefe gritando do outro lado para você entender aqui. Gente, grito é uma coisa que não existe. A não ser que estejamos num carnaval ou num show top e a gente fica... muito. Esse é o grito que funciona. Ou então com um amigo nosso na rua, Eveline, olha pra mim, Ana. Esse é o grito que funciona. Em nenhum outro ambiente o grito ele é positivo. Primeiro, quando você grita, o outro não te ouve. Porque o barulho é tão grande que ele presta atenção só no barulho e não no que sai da boca. Prestem atenção nisso. Em segundo lugar, maltrata suas cordas vocais, você fica com a voz horrível e mais do que isso, eu ensino que tudo que eu comunico produz uma química e essa vai ser uma química extremamente negativa, tá? Então o ruído, presta atenção, não está no barulho. O ruído não está no jeito que você fala, se é baixinho ou alto apenas. Está no não observar o ambiente que você tem que conversar. O ruído está em não saber se posicionar no ambiente. O ruído está em julgar o que o outro está dizendo sem que ele termine de falar. Aí é o ruído. Pensar antes de falar. Ô, gente, pelo amor de Deus, hoje nós estamos na era da informação, do conhecimento e do autoconhecimento. Ou seja, antes que eu chegue aqui para dar essa aula para vocês, eu tenho que pensar antes de falar para saber quem é que está do outro lado para me ouvir, estudar e entender. Num discurso, faça a mesma coisa. Não tenha um discurso pronto. Treine sua mente, sabe? Treine. Não subestime o poder do preparo. Quanto mais eu treino, mais sorte eu tenho. Vai falar com teu chefe, tá ali pra pedir um aumento, meu filho, escreve, treina, fala na frente do espelho, usa o não verbal, treina, não tenha preguiça de acertar, porque assim você acerta. O preguiçoso, ele não tem, a preguiça dele é de acertar, por isso que ele erra, porque se ele quisesse acertar, ele não tinha preguiça. Sim. Desculpa se eu tô sendo dura com relação a essas palavras. Olho no olho, o olho fala mais do que a boca. Olho no olho com as pessoas, o olho ele consegue dizer se a pessoa tá entendendo ou não tá entendendo e é fácil de dar o feedback, se ela tá assustada ou não. Converse com seu chefe com segurança e confiança, olhando no olho. É esse olhar no olho que vai dizer assim, caramba, a Ana entende do assunto e abriu meus olhos para algumas coisas. Seja gentil. Passa no seu olhar. Passa, né? Segurança. Conversar assim que é muito engraçado, né? Então... queria falar um negócio pra você. Então, gente, me dá até desespero quando alguém faz isso. Você não fica desesperada em casa? Fica, né? Faça contato visual. E cuidado com seu tom de voz. Tá? Falamos do grito, cuidado com seu tom de voz. Nem alto, nem baixo. Tá? Tenha um tom de fala adequado. Saiba o ambiente que você está. Com quem você deve conversar. Onde você deve conversar. Observe isso. Se você está nervoso, eu tenho uma dica ótima que eu dou no meu curso.
Faz a respiração, meu querido. Oxigena o cérebro 3 vezes. Se eu falar com ele, eu mato ele. Vai fazendo um mantra. Entendeu? Já na terceira, fala assim. Agora eu falo em paz. Né? Cuidado. O tom muito baixo quando você vai conversar com alguém. Algumas pessoas acreditam que passa timidez. Eu acredito que passa desconfiança. Sabe? Então, sabe, Ana? Querida, isso passa. O que que vocês sentem? Não sente assim? Será que eu devo confiar na Lili? Ou o tom assim? Então, né, Ana? Passa o quê? Arrogância. Arrogância. Comece a observar como as pessoas se comunicam com você e o que você sente. O outro é teu espelho. Se do jeito que ele falar com você, você não gostar, observe como você fala com o outro.